São Paulo tem um novo museu. A Pina Contemporânea, o terceiro edifício da Pinacoteca de São Paulo, estreou nesse final de semana com expectativa de receber 1 milhão de visitantes por ano. A proposta foi pensada para integrar o novo edifício ao Centenário Parque da Luz e aos tradicionais bairros do Bom Retiro e da Luz. A Pina Contemporânea teve um investimento de 55 milhões de reais do Estado de São Paulo e de 30 milhões de reais da família Gouveia Teles, que é uma das patronas das artes na cidade. O museu vai funcionar de quarta a segunda-feira, das 10 às 18 horas. A entrada será gratuita até 4 de abril e depois os ingressos vão custar R$10 com direito à meia entrada.